Boa noite, amados irmãos. Eu queria convidar você a ficar em pé nesse momento e você falar com pelo menos três pessoas que estão perto de você. Cumprimentar o seu irmão, desejar a bênção do Senhor para ele, para sua família. Dê um sorriso assim, bem curitibano, um sorriso bem gostoso. Um abraço. Uma das coisas muito bonitas do reino de Deus é quando nós reconhecemos e nós lembramos que nós somos família de Deus. Isso é algo tremendo. E por onde a gente anda, por onde a gente passa, onde tem povo de Deus reunido, a gente se sente em casa. A gente se sente amado e cuidado. E que bom que nós estamos reunidos nessa noite. Irmãos em Cristo, buscando a presença do nosso Pai. Queria te convidar nesse momento a fechar os teus olhos, nós vamos orar. Vamos consagrar esse tempo de culto ao Senhor. Vamos colocar o nosso coração e o nosso pensamento naquilo que nós viemos fazer aqui. Muito facilmente a gente passa por esse tempo de culto e a gente não percebeu o agir do Senhor, o nosso coração perto de nós. Então fecha os teus olhos, faz a tua oração ao Senhor, consagra a tua vida ao Senhor, dedica ao Senhor o teu cantar, o teu sentar, o teu levantar, dedica ao Senhor tudo o que você vai fazer nesse momento. Deus, nós nos alegramos na tua presença, em estar aqui junto com os nossos irmãos, reunidos nesse local separado para o culto, para a adoração ao Senhor. O nosso coração se alegra em saber que o Senhor está aqui no nosso meio. Nosso coração se alegra em saber que nós marcamos um encontro com o nosso Deus nessa noite. O encontro do povo de Deus com o Deus desse povo. Nós nos alegramos, Senhor, em poder agradecer a Ti por tantas bênçãos recebidas. Ó Deus, quanta coisa boa e maravilhosa o Senhor tem feito na nossa vida, da nossa família, e o Senhor tem feito no meio do Teu povo. Muito obrigado, Deus. Nós queremos render a Ti uma adoração sincera e verdadeira. Por isso, Deus, sonda o nosso coração e encontra no meio do teu povo aqueles que te adoram em espírito e em verdade, Senhor. Recebe a nossa adoração, recebe a nossa gratidão, recebe o nosso louvor por quem tu és e por aquilo que o Senhor faz no nosso meio. Louvado seja o nome do Senhor. Essa é a nossa oração em nome de Jesus. Amém, Deus, amém. Agora eu te convido a cantar com toda alegria. Enche o seu pulmão e use todo o seu corpo para louvar o nosso Deus, porque Ele merece toda a adoração. Vamos nas palmas também. Cantarei o teu amor para sempre, Senhor. O amor do Senhor nos alcançou. Juntos. Dos montes corre para o mar. Teu rio de amor por mim, eu abrirei meu coração, deixando a tua cura entrar. Me alegro por e o que? Levantarei as minhas mãos, o teu amor me alcança e me faz louvar-te. Cantarei teu amor pra sempre, cantarei teu amor pra sempre. Teu amor, Senhor, eu cantarei teu amor dos montes. Dos montes corre para o mar, teu rio de amor por mim. Eu abrirei meu coração, deixando a tua coração. Me alegro.
É bom, a sua misericórdia é para sempre. Entrai, entrai com ações de graças, os seus átrios com louvor. Entrai em sua presença, cantando grande e forte é Jeová. Som de trombeta, com pandeiro e harpa também. Todos! Todos louvando, exaltando ao Senhor, novo coração. E os homens cantando. O que Deus é bom. Mulheres! Misericórdia eterna.
Deus é bom, Ele faz coisas boas. Quantos de nós aguardamos no Senhor o dia da restauração, o dia da cura, o dia em que pai e filho estarão de volta conversando? Quantos de nós aguardamos o dia em que o Senhor vai derramar cura nos relacionamentos, no físico, o dia que o Senhor vai derramar da sua graça e de sua misericórdia, restaurando relacionamentos? Enquanto você canta essa canção, traga a sua mente tudo aquilo que você está aguardando do Senhor e coloque diante dele, porque Ele escuta a nossa oração. Me escutas quando eu clamo, acalma o meu pensar, me levas pelo fogo, curando todo meu ser. Diga isso para o Senhor. Confio em Sim, Senhor, eu aguardo o grande dia. Confio em Ti, eu creio. Creio que Tu és a cura. Eu creio, que és tudo para mim. Eu creio que Tu és a vida. Outro igual a Ti. Diga para o Senhor. Jesus, eu preciso de Ti. Me escutas? Me escutas quando me acalma? Acalma meu pensar. Me levas pelo Glória a Deus. Esse é um tempo muito especial, tempo de festa, como a gente pode ver aqui em cima, um tempo em que famílias estão reunidas aqui para consagrar, para apresentar os seus bebês ao Senhor. Eu vou pedir ajuda aqui, os nossos câmeras também, para mostrarem aqui. Primeiro, o Edson, é isso? O Edson. Qual câmera que vai mostrar aqui?
Vamos vê-lo lá no telão. Amém. Olha que lindo. Ó. Vale um ó aí. Ó. Nós vamos mostrar também Benício, ó, que está aqui no colo do pastor Marcílio também. 50 dias, gente. Olha isso. Vale um ó também? Ó. Muito lindo. Muito lindo. A gente tem o privilégio de apresentar esses bebês, mas além dos bebês que serão consagrados aqui, a gente não tem costume de batizar bebês, porque a gente entende que na idade apropriada eles mesmos vão poder tomar essa decisão com Jesus. Então nós os apresentamos assim como foi feito com Jesus também. Mas nós queríamos mencionar aqui também nosso casal, irmão dessa igreja aqui, o Roberto e a Dircineia, estão aqui em cima também conosco. Pedi para eles darem um passo à frente aqui. Eles estão comemorando 45 anos de casados. 45 anos, gente. Vale uma salva de palmas aí. Isso é bênção. Bênção do Senhor. Que Deus continue derramando sobre vocês também das mais ricas bênçãos. Eu queria chamar aqui também, durante essa semana, os nossos ministros aqui, dois deles, o pastor Edson e a irmã Ellie, fizeram aniversário também. Vou pedir para o pastor Edson subir aqui, para que a gente possa também orar pela vida dele. Nós somos gratos a Deus pela sua vida, pastor. A irmã Ellie está aqui também. Se ela estiver, eu gostaria que ela estivesse conosco nesse momento também. Não está, né? Nós queremos orar e, além disso, apresentar também ao Senhor todos os pedidos de oração que nós temos aqui. Nós temos um pedido do irmão Fred. O irmão Fred que está aí trabalhando nesse momento na recepção. Ele quer pedir oração pela vida da sua mãe, né? Ela está paraplégica, está internada, né, na UTI, e na realidade ele também quer pedir ajuda para que o Senhor possa abrir as portas financeiras também. Eles estão com dificuldades financeiras com relação a toda a dívida com o hospital e tudo mais. Então eles também pedem oração com relação a isso. Eu queria que você, que tem uma necessidade nesse momento, você que tem algo a apresentar diante do Senhor, que você colocasse aí simbolicamente a mão no seu coração. Nós vamos apresentar todas essas crianças, agradecer a Deus pelos 45 anos de casado, os nossos irmãos, pastor Edson, a irmã Ellie. Vamos agradecer porque Deus tem sustentado, mas também vamos colocar os nossos pedidos de oração na presença do Senhor. Amém? Vamos orar? Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós te louvamos, te engrandecemos, te exaltamos, porque o Senhor é grande, Pai. Grande é a Tua misericórdia e a Tua fidelidade na nossa vida, Pai. Nós queremos, nesse momento, Pai querido, apresentar a vida desses dois bebês que aqui estão, com seus pais, com as suas famílias, ó Pai. A vida do Edson Júnior, do Benício, Pai. Nós os colocamos no altar do Senhor, nesse momento, consagrando a vida deles ao Senhor, Pai querido, em nome de Jesus. E pedimos que desde já o Senhor marque aquele dia especial, o dia em que eles terão o encontro contigo, Pai. Mais do que isso, nós pedimos que o Senhor continue derramando sobre cada família, família desses dois bebês lindos, a Tua sabedoria, a Tua graça sobre a vida deles, Pai, para que eles possam criar os seus filhos no temor do Senhor, Pai. Nós te agradecemos, Pai, pela vida do irmão Roberto, pela irmã Dircineia, Pai. 45 anos de casados. Nós te louvamos também porque o Senhor os tem sustentado, Pai. E nós te agradecemos porque o Senhor, nós sabemos que o Senhor é a base, Pai. É o fundamento para que esses 45 anos existam, que o Senhor ainda possa conceder a eles muitos anos de alegria, Pai, no seu casamento, Pai querido. Nós louvamos e adoramos ao Senhor pela vida deles, ó Pai. Toma a vida do pastor Edson, da irmã Ellie, Pai, que nessa semana também comemoraram aniversários, teus filhos, ministros dessa igreja. Que o Senhor possa tomá-los em tuas mãos também, derramando saúde, graça, sabedoria, unção sobre a vida deles, ó Pai. Que cada dia mais eles possam ser realmente, Pai, pastores segundo o teu coração, Pai, como tem sido até aqui. Abençoa-os, Pai, de forma especial, Senhor. Nós queremos apresentar também o pedido do irmão Fred aqui com relação à sua mãe. Que o Senhor possa entrar, Pai, com a tua provisão, Pai, abrindo as portas financeiras nas dificuldades que eles estão passando no momento.
mais do que isso, Pai, toma a vida da mãe do irmão Fred, Pai, em nome de Jesus, lá onde ela está neste momento, que a tua poderosa mão seja estendida ali, Pai, e assim como nós aprendemos a orar tão carinhosamente com a irmã Cleusa aqui, afofa, Pai, afofa a cama onde ela está neste momento, se faz presente ali, Pai, naquele lugar, Senhor, em nome de Jesus. E além desses pedidos, todos os meus irmãos e irmãs que nesse momento estão com a mão no seu coração, representando algo que querem entregar ao Senhor, o Senhor vai ao encontro, Pai, das necessidades, o Senhor conhece o coração, e eu peço a Ti, Senhor, em nome de Jesus, que o Senhor possa sondar e realmente encontrar, ó Pai, esse coração, no sentido de suprir aquilo que ele precisa, Pai. Se é libertação em meio à família, que o Senhor venha libertar, ó Pai. Se é uma porta de emprego, que o Senhor possa abrir, Senhor. Se é uma cura, que o Senhor venha curar, Pai. Nós confiamos, Pai, e entregamos tudo ao Senhor, porque o Senhor é grande, todo-poderoso e o Senhor da nossa vida, Pai. Assim nós oramos, te entregando tudo em nome de Jesus. Amém. Amém, queridos. Deus abençoe a vida de cada um dos irmãos que estavam aqui com a gente. Continue cantando conosco. Nada é impossível para ti. Nada é impossível, nada é impossível para ti. Tens o meu mundo em tuas mãos, nada é impossível para ti. Você crê nisso? Então cante com todo o seu coração. Aplaudir o Senhor, louvado seja o nome do Senhor, amém? Pode dizer amém? Amém, você pode sentar, querido. Bom, deixa eu dar algumas informações para vocês aqui, tá? A primeira delas é o seguinte, a partir dessas semanas aqui do mês de janeiro, o convênio que a gente tinha com esse estacionamento aqui do Bradesco em frente, ele mudou a maneira como nós trabalhávamos, tá? Para a gente ter a garantia do valor, para a gente ter a garantia de número de vagas, a igreja pagava na frente, tá? 15 mil reais por mês para poder alugar esse local no domingo. As coisas não estão tão fáceis financeiramente, então a gente cortou esse tipo, ele veio negociar um aumento e disse, não dá para aumentar não, e não vamos cortar. Então ele está operando, mas você vai lá e é o preço de mercado, tá? O preço que ele quiser colocar lá e você paga direto lá, ele continua operando. Mas a gente firmou um outro convênio que eu também não tenho que colocar valor na frente, mas no valor que a gente estava praticando aqui, acho que até um pouquinho menos, num novo estacionamento que começa a funcionar a partir da semana que vem. Sabe onde era aquela casa do espetinho do Zé, que foi demolida ali, aqui na Batel? Em frente tem um estacionamento que vai estar a partir da semana que vem atendendo a nossa igreja, e você também paga direto lá, mas o preço parece que é um pouquinho melhor que esse aqui da frente. Os demais continuam funcionando normalmente, tá?
Esse aqui da Visconde e o da igreja são os nossos principais, que funcionam a semana toda. Então, se você vem a uma outra atividade da igreja e às vezes está lotado esse daqui, você pode ir lá no da Visconde, que ele funciona amanhã, tarde e noite, todos os dias, para dar suporte às atividades da igreja. Tá bom? Tá claro para todo mundo aí? Tá? Então, continua atendendo lá, mas aí você vai tratar direto com o proprietário lá. Segunda coisa é que você deve estar sentindo falta do nossa revista da PIB. Sentiu falta da revista da PIB? Sentiu? Né? Complicado, né? E a gente teve que tomar uma medida chata, né? Porque os meses de janeiro e fevereiro são meses mais apertados na vida da igreja, e a revista custa por mês R$17.000. Então nós fizemos um corte aqui, provavelmente nos meses de janeiro e fevereiro, e depois, se a gente conseguir adequar o nosso orçamento, a gente vai estar voltando, mas depende do nosso orçamento. Provavelmente nas próximas semanas a gente vai lançar a versão online, que já existe, mas a gente vai distribuir, se você quiser. Então você pode ter o link da revista num e-mail que vai para você, e você pode baixar no site, também já tem, e você pode ter assim as informações. Mas agora a gente está nessa fase aí que a gente tem que dar uma seguradinha aí, tá? A gente está com um problema também na galeria. Provavelmente a gente vai ter, hoje está tranquila a galeria, mas a gente tem que fazer lá na galeria uma sexta saída de incêndio. Já tinham quatro no nosso projeto original. Aí, quando nós pedimos a liberação do certificado de conclusão de obra, os bombeiros exigiram mais duas saídas de incêndio lá na galeria, tá? Uma delas já está pronta, que fica bem no meio aqui da galeria, é uma porta que vai sair direto na escadaria, essa escadaria que sai aqui perto da fonte, tá? Então essa já está pronta, mas tem uma outra que vai ficar aqui à minha direita, uma grande de 3,5 metros de largura, que vai sair lá em cima da capela, e lá de cima da capela vai ter uma estrutura metálica que vai sair daqui até em cima da capela, e de lá, sabe essas que a gente vê em filme, escada de incêndio lá nos Estados Unidos, que você começa a descer, ela baixa, tá? Vai ter uma dessas saindo na lateral entre o prédio e o ginásio e dando acesso aqui para essa saída principal da igreja. Só que isso vai envolver uma construção, porque não existe nada disso, então a gente teve que fazer o projeto com o engenheiro estrutural e tudo mais para isso. Estamos aguardando a aprovação do Corpo de Bombeiros, e enquanto isso não aconteça, então provavelmente nós vamos ter que fechar ou parte da galeria ou a galeria toda, tá? Então tem gente que fica brava, teve uma família que ficou brava, foi embora da igreja porque a gente não deixou sentar no lugar que eles queriam sentar, tá? Gente, tem coisa que a gente não tem o controle, tá? Então se eu não cumprir determinadas normas, eles fecham e interditam o templo todo, tá? Então hoje a gente está fazendo uma contagem de número de pessoas lá em cima, não está cheia, graças a Deus está mais tranquilo, Natal, aleluia, foi mais complicado, né? E a gente vai ter que seguir essas orientações. Então provavelmente a gente vai deixar a galeria fechada no começo dos cultos, quando lotar aqui embaixo a gente vai abrir, mesmo porque nós vamos ter que começar a fazer obra lá em cima também, e isso vai gerar um certo transtorno. Eu espero que em 2 meses a gente consiga fazer essa obra, se a gente tiver os recursos e também se for aprovado tudo que a gente apresentou lá. Posso contar com vocês então? Tá? Então se alguém, você ouvir alguém que, não, mas o que está acontecendo? Você diz, você não está sabendo, aconteceu isso, ajuda a gente, tá bom? Fala a respeito disso. Eu queria ler a palavra de Deus para você, e esse texto para mim, ele é um ensino de como funciona a economia de Deus. Sabe que, assim como no mundo existem leis econômicas, no reino de Deus também existem leis econômicas que gerem, ensinam a gente a organizar a nossa vida. E a Bíblia diz assim, 2 Coríntios capítulo 9, versículo 6, diz assim: isto afirmo,
aquele que semeia pouco, pouco também ceifará. E o que semeia com fartura, com abundância também ceifará. Cada um contribua segundo tiver proposto no coração, não com tristeza ou por necessidade, porque Deus ama quem dá com alegria. Deus pode fazer-vos abundar em toda graça, a fim de que, tendo sempre, em tudo, ampla suficiência, superabundeis em toda boa obra. Como está escrito, distribuiu, deu aos pobres, a sua justiça permanece para sempre. Ora, aquele que dá semente ao que semeia, e pão para alimento também suprirá, e aumentará a vossa sementeira, e multiplicará os frutos da vossa justiça, enriquecendo-vos em tudo, para toda generosidade, a qual faz que, por nosso intermédio, sejam tributadas graças a Deus. Porque o serviço dessa assistência não só supre a necessidade dos santos, mas também redunda em muitas graças a Deus. A economia do reino de Deus, ela funciona assim. Uma coisa que a gente tem que aprender: Deus é dono de tudo e Ele não precisa de nada. Ele é dono de tudo porque Ele é o Criador de todas as coisas. Ele não precisa de nada porque Ele é suficiente. Não precisa de nada. Mas Ele nos ensina a sermos cooperadores com Ele nos seus projetos, nos seus alvos. E Ele nos chama para sermos participantes da sua obra. E quando a gente fala de finanças no reino de Deus, há alguns valores. Primeiro valor: ninguém deve contribuir por obrigação. Se você não consegue entender que Deus é dono de tudo, se você não consegue entender que Ele é Senhor sobre todas as coisas e que o seu louvor e a sua adoração envolvem também a sua participação financeira, a Bíblia diz assim: não dá, fica com você, porque Deus não precisa de nada. Segundo, se você contribuir, não faça isso como um peso, mas faça isso com alegria, porque você foi chamado por Deus para cooperar com os projetos dele. Ele não precisa de nada, porque aquilo que ele precisar fazer, ele vai fazer segundo a sua boa vontade, segundo o poder que nele opera. Mas Ele está convidando você para participar com Ele. Ele diz: você quer vir comigo? Eu fico pensando assim, para a gente entender a economia do reino, é como uma mãe que está ensinando a filha a lavar louça. Às vezes é até mais complicado, não é, a menina ou o menino que vão ajudar a mamãe a lavar louça, especialmente se são pequenininhos, né? Você tem que pôr o banquinho, tem que botar o avental, vai fazer uma sujeirada danada, e a gente fica pensando assim: não, deixa que eu faço, deixa que eu vou lavar. Mas a gente está passando um valor, a gente está ensinando alguma coisa preciosa para a vida daquela criança, e a gente convida para ser cooperadora, não é? Porque a gente quer passar esse valor para a vida. Deus não precisa de nada, mas Ele nos convida a sermos cooperadores com Ele, para que a gente possa aprender os valores de Deus e enxergar a vida com os olhos de Deus. Mas agora há também uma promessa de Deus, e a promessa de Deus é muito simples, tá? Ele diz assim: olha, na vida não é assim. Se você pegar e tiver um campo, não é? E você semear com economia, ou seja, se aquele campo tem a capacidade de produzir X por metro quadrado, e você vai lá e diz: não, não vou plantar toda essa semente não, porque não, está muita semente tal, e você não investe a semente para aquele X por metro quadrado, você vai perder. Então a Bíblia vai dizer: olha, se você aprende a economia de Deus, quanto mais você participa nesse espírito, tanto mais Deus derrama graça. Por que que Ele derrama graça? Não é porque Ele tem obrigação, não é porque isso é um negócio que eu faça com Deus, mas é porque você entendeu os propósitos de Deus.
e como um fiel dispenseiro da graça de Deus, Ele coloca mais graça na tua mão para você poder fazer mais segundo o propósito dEle no reino de Deus. Então, esse momento quando nós entregamos ao Senhor, consagramos os nossos dízimos e as nossas ofertas, é o momento em que a gente pratica parte da economia de Deus, não é? A gente vai aprender que a economia de Deus vai falar para a gente como a gente gasta o dinheiro naquilo que tem prioridade, que a gente não faz dívidas. A economia de Deus é bem mais ampla do que isso, mas a gente está entendendo esse valor. Por isso também a gente não recolhe as ofertas nos bancos, tá? Para que ninguém seja constrangido, porque para nós isso tem que ser um ato de fé, um ato de adoração, um ato de louvor, um ato de gratidão, de cooperadores do reino de Deus. Então, se você veio preparado para isso, para louvar a Deus com alegria, com aquilo que Deus tem te dado, porque tudo vem dEle, então enquanto nós adoramos o Senhor, você vai se levantar do seu lugar, vai até uma dessas caixas que nós chamamos de gasofilácio, e você vai consagrar ao Senhor aquilo que é a expressão da sua cooperação econômica no reino de Deus. Adoremos ao Senhor. Vamos nos colocar todos em pé. Levante o assento da sua cadeira para facilitar quem está perto de você se dirigir à frente. É o único que é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder. Ao Rei eterno, imortal, invisível, mas real, a Ele ministramos o louvor. Ao único que é digno. Eterno, imortal, invisível, mas real, a Ele ministramos o louvor e coro. A Ti, ó Rei Jesus, adoramos o Teu nome, nos erguemos aos Teus pés, consagramos todo nosso ser a Ti. Coroamos, coroamos a Ti, ó Jesus, coroamos a Ti, ó Jesus, ó Rei Jesus, adoramos o Teu nome, nos erguemos aos Teus pés, consagramos todo nosso ser a Ti. Consagramos todo nosso ser a Ti. Repita isso ao Senhor. Consagramos todo nosso ser a Ti. Amém? Vamos aplaudir o Senhor, porque a nossa vida, quando a gente descobre a grandeza de Deus e o amor de Deus, tem que ser uma vida colocada no altar do Senhor, consagração ao Senhor. Vamos orar a Deus? Pai querido, muito obrigado, porque na Tua grandeza o Senhor nos permite sermos cooperadores com o Senhor na Tua obra, na pregação do Evangelho. O Senhor podia ter colocado anjos para pregarem, mas o Senhor escolheu colocar os Teus filhos, nascidos de novo, como proclamadores da fé. Aqueles que vivem a fé proclamam a fé.
Senhor, nós te damos graças porque o Senhor não precisa de absolutamente nada, mas o Senhor nos permite cooperar com o teu reino em todas as áreas, com o nosso tempo, com a nossa inteligência, com as nossas habilidades, com os dons que o Senhor nos deu e até com os recursos financeiros. Por isso, recebe aquilo que foi depositado aqui como ação de graças, louvor, devoção, culto na tua presença. E que as promessas que o Senhor faz, elas se cumpram na vida dos teus filhos. Que haja colheita abundante. Que haja, Senhor, aquilo que a tua palavra diz: fazei prova de mim, senão vos abrirei as janelas dos céus e não derramarei sobre vós abastança. Que o Senhor esteja, Senhor, com o teu povo. E agora, quando vamos meditar na tua palavra, que o Senhor se revele aqui entre nós. Nós cremos, segundo a tua promessa, que onde duas ou três pessoas estiverem reunidas debaixo da autoridade do nome do Senhor Jesus, o Senhor estará ali conosco. Por isso o Senhor está aqui conosco. Mas nós queremos te pedir, Pai, que nós não tenhamos apenas o conhecimento do que o Senhor está aqui, mas que nós possamos perceber a revelação da tua presença. Que nós sejamos tocados pelo teu Espírito. Que o Senhor responda a oração do teu povo agora nesse ajuntamento. Que a palavra que o Senhor quer dar para o coração de cada um seja recebida e entendida como palavra do Senhor. Que a pergunta que foi feita, quem sabe a ansiedade que trouxe alguém a esse culto, seja, Senhor, foco da ação do teu Espírito revelador. Ó Pai, isso não é obra que qualquer homem possa fazer, qualquer pregador possa fazer. Essa é obra da tua graça. E nós queremos experimentar a graça do Senhor aqui entre nós. Fica conosco, Pai. É aquilo que oramos em nome de Jesus. Amém. Você pode sentar-se, querido. Nós começamos a estudar hoje pela manhã Isaías capítulo 30. Se você tem a sua Bíblia, já vai abrindo aí o texto de Isaías 30. E nós estamos estudando o capítulo 30 todo, tá? Como ele é um capítulo longo, eu não vou fazer a leitura de todo o texto agora. Mas vou, à medida que a gente estiver estudando, a gente vai lendo o texto referente a esse ponto, a essa percepção do texto. O drama que está por trás no livro de Isaías, no capítulo 30, é aquilo que tem a ver com a nossa vida. De repente vem uma crise sobre a nossa vida, vem um problema, vem uma luta, vem uma dificuldade, e a gente tem que tomar decisões, não é? E a grande tentação que a gente tem, e é normal, isso faz parte da vida de todo mundo, da minha vida, da sua vida, é usar o nosso bom senso para tomar essas decisões. Então o contexto de Isaías era o seguinte: estava havendo uma guerra, um inimigo chamado Assíria vinha conquistando a Palestina. Naquela época o povo de Deus estava dividido em dois reinos, o reino do norte e o reino do sul. O reino do norte chamava-se Israel, o reino do sul chamava-se Judá. O reino do norte havia sofrido uma grande derrota. Os assírios conseguiram conquistar todo o reino do norte, e a capital do reino do norte, Samaria, tinha sido tomada. E agora eles estavam fazendo o desterro. Era uma prática daquele povo, era pegar, trazer povos de outras regiões do mundo para morarem naquela terra que eles conquistavam e levarem povos dessa região para outras terras, porque assim eles misturavam o povo e a identidade cultural diminuía de tal maneira que eles podiam dominar por mais tempo, tá? E isso já estava acontecendo. E os exércitos da Síria agora estavam invadindo o reino do sul e começaram do norte a tomar cidades fortificadas. Bom, diante disso, o conselho de governo tinha que tomar algumas decisões. O que a gente vai fazer? Era uma grande potência bélica, tinha muitos recursos, muitos soldados. A tropa que estava invadindo o reino do norte tinha mais de 180 mil homens que estavam naquela campanha. E eles disseram assim: bom, a única saída na nossa cabeça
para esse problema é a gente fazer uma aliança militar com o Egito. Por quê? Naturalmente, a Síria vai conquistar a Palestina, e quem conhece a geografia sabe que ali a gente passa pela Península do Sinai e chega no Egito. Então, a próxima guerra vai ser contra o Egito. Então, se a gente fizer uma aliança militar com o Egito, eles vêm lutar a guerra deles, que vai ser lá no Egito, aqui na nossa terra, e vão se proteger, e nós também seremos protegidos por um outro exército grande, porque o Egito era uma grande potência militar naquele tempo. Quando a gente olha isso, a gente diz assim: olha, tem lógica, tem lógica esse negócio, tem bom senso. Mas os profetas de Deus começaram a anunciar ao povo e dizer: olha, esse não é o projeto de Deus para vocês. O Egito não é solução. Vocês têm que aprender a confiar em Deus. E hoje pela manhã a gente estudou 6 figuras que o profeta Isaías usa para dizer que seguir o seu próprio projeto, que tem bom senso, que tem lógica, tá? Não é a melhor opção, ao contrário, é uma grande tolice na perspectiva de Deus. E todo o capítulo 30 fala da perspectiva de Deus para o enfrentamento das crises na nossa vida. E nós estudamos o seguinte: primeira figura que nós estudamos foi que às vezes eu imagino que a solução que eu tenho é como se fosse um alto muro. E tem que lembrar que naquele tempo os muros da cidade eram as grandes armas de defesa. Mas ele diz assim: olha, toma cuidado, porque se o muro for alto, mas ele estiver rachado e com barriga, não fica debaixo da barriga, porque a pedra vai cair na sua cabeça. E aí ele está dizendo o seguinte: olha, não confie nas pessoas, confie na graça e na sabedoria de Deus, naquilo que Ele revela para você. A segunda figura é a figura do vaso estilhaçado. Ele diz assim: olha, a tua inteligência, a tua capacidade de entender as realidades e até de prever o futuro é tão pequenininha como se fosse um vaso, que não é um vaso que quebrou, mas ele estilhaçou. E naquele tempo eles usavam os cacos quebrados de jarro para pegar cinza, melhor, pegar brasas para acender uma fogueira. Você ia no vizinho e dizia assim: posso pegar um pouco de brasa aqui? Pegava lá a brasa com o caco, levava para o teu fogão e acendia o fogo. Dizia assim: mas é tão pequenininho o caco que sobrou, que você vai queimar a mão e não vai levar brasa nenhuma. Quanto mais reter a água. E aí Deus vai dizer assim: toma cuidado, porque a tua capacidade de discernir a vida é tão pequenininha como um caco estilhaçado desse jarro. A terceira coisa que a gente aprendeu hoje pela manhã, que foi a figura, é que eles disseram assim: olha, tudo bem, se der tudo errado, a gente vai pegar os cavalos velozes que a gente tem e a gente vai bater uma fuga, uma retirada para o Egito. E isso tem a ver com a nossa tecnologia. A tecnologia daquele tempo era o cavalo veloz, o cavalo de raça. E a gente tem cavalos de raça, a gente vai fugir. E aí Deus vai dizer assim: toma cuidado, que o cavalo dele é mais rápido. E aí Deus está dizendo para a gente: toma cuidado, porque às vezes você está imaginando que os seus sistemas, a sua tecnologia, o que você montou de esquema de vida vai resolver o teu problema, mas a crise chega mais rápida do que a tua pretensão de resolver ou de contorná-la. Aí a gente vai encontrar outra figura que vai ser apresentada pelo profeta Isaías. Ele diz assim que eles pegaram, colocaram todo o ouro que eles tinham, toda a prata que eles tinham, no lombo dos camelos e levaram para o Egito para comprar a proteção. Não era só um acordo militar, tinha que pagar a despesa de guerra. E eles foram lá com o ouro. E Deus está dizendo assim: sabe o que vai acontecer? Você vai perder o ouro, vai perder o camelo que leva e só vai ficar o burro com o problema.
Porque às vezes a gente imagina que a grana pode ser uma solução. E Deus está dizendo, não, eu sou a solução para a sua vida. Aí vai vir a próxima figura. E essa próxima figura é interessante, porque ela fala dos heróis, porque aqueles embaixadores que iam levar o ouro e os soldados, eles tinham que sair numa terra, tá? E essa terra estava dominada já. Então o que acontece? As estradas principais já estavam dominadas, o exército inimigo já estava tomando conta. E então, para chegar no Egito, eles tinham que atravessar a fronteira do inimigo, sem ser percebido, e tinham que fazer um caminho pelo deserto e por regiões onde existiam animais selvagens, leões e outros animais. E eles então representavam a coragem dos seus heróis. E a Bíblia vai dizer, toma cuidado, porque às vezes aquilo que parece coragem, que vai ser uma solução, vai virar vergonha na tua vida. E aconteceu isso na história. Eles chegaram lá, levaram o ouro, não é? O Egito aceitou o ouro e não mandou o exército. E o pior, aqueles homens que levaram o ouro, que antes eram considerados heróis, agora eram tratados como aqueles que roubaram o povo e não trouxeram ajuda. E aí Deus está dizendo assim, toma cuidado, porque não é essa a solução não está na tua coragem de enfrentar os problemas, você precisa de milagres de Deus na sua vida, tá? E nós aprendemos também, por último, que a última figura que Isaías vai apresentar para a gente é a figura da religião que tenta amoldar-se aquilo que eu quero. Então os profetas de Deus vinham falar, porque quando você está vivendo uma crise, tem muita gente em culto, e eles estavam lá orando, buscando o que aparentemente significava a vontade de Deus. Mas quando o profeta de Deus falava, olha, vocês estão orando para Deus mandar o exército do Egito, e aí então eles diziam, não é isso que Deus vai fazer, não adianta orar isso assim não, vocês têm agora que aprender a confiar em Deus, Deus vai trazer a solução. E diziam, ô profeta, fica quieto, você está incomodando a gente, nós não queremos ouvir você, será que tem algum outro profeta com uma profecia melhor? Que eles queriam ouvir é, não, o Egito vai chegar. E aí então Deus diz assim, toma cuidado quando você está buscando uma religião onde os profetas do oportunismo se colocam diante de você, porque esses profetas são a resposta ao seu coração obstinado que não quer ouvir a voz de Deus. Nessa noite eu quero continuar essa mensagem e quero falar, tudo bem, se isso não é o jeito de Deus, como funciona o jeito de Deus diante da batalha, da crise, da dúvida que você está vivendo no dia de hoje? Então eu queria ler com você o versículo 15 do capítulo 30 de Isaías. A palavra do Senhor diz assim: diz o soberano, o Senhor, o Santo de Israel, no arrependimento e no descanso está a salvação de vocês, na quietude e na confiança está o seu vigor, mas vocês não quiseram. A segunda perspectiva que o profeta nos apresenta é o caminho de Deus para os seus filhos no dia de crise. Para andar no caminho de Deus, a gente tem que aprender a dar alguns passos de fé. Às vezes a gente imagina que a fé mais importante ou mais descritiva da nossa vida é a gente acreditar que Deus pode fazer o que eu estou querendo que Ele faça. E tem muita gente dizendo para você que fé é isso. Eu creio que Deus pode trazer o Egito e amanhã o exército do Egito está chegando. Mas não é esse o tipo de fé que Deus quer que a gente tenha. A fé que Deus quer que a gente tenha no meio dos momentos da crise, ela envolve alguns passos muito específicos que estão colocados nesse versículo 15. O primeiro passo que está aqui
é uma coisa que a gente não gosta muito. É a palavra aqui, arrependimento. Diz o soberano, o Senhor, o Santo de Israel, no arrependimento vai estar a sua salvação. Essa palavra significa dar meia volta, implica em mudança de rumo. De repente, o que o Senhor estava dizendo para aquele povo é o seguinte: olha, vocês estão com uma ideia fixa de que o Egito é a solução. Vocês estão acreditando no muro alto, vocês estão acreditando na sua inteligência, vocês estão acreditando nos seus cavalos, vocês estão acreditando nos seus ritos religiosos, você está acreditando, enfim, em todas essas coisas. Para! Dá meia volta e começa a olhar para o Senhor. E entenda que todas essas coisas são expressões do teu orgulho. É muito comum a gente chegar para Deus com o nosso plano prontinho. Não é verdade? Fala a verdade. Senhor, está aqui o meu projeto para 2016. Senhor, abençoa o meu projeto. E Deus diz assim: filho, não perguntou nada sobre esse assunto. Tem coisa aqui que eu não posso abençoar. Eu não vou colocar a minha chancela. A Bíblia diz assim: se um filho pedir para você um pedaço de pedra para comer, achando que é pão, você vai dar a pedra para ele? Jesus falou isso. Se o teu filho olhar um bichinho se movendo e achar que é peixe, disse assim: eu quero comer esse peixinho, você vai dar o peixinho para ele, que é uma cobra, que não é peixinho? A palavra de Deus diz, Jesus diz assim: assim é o vosso Pai dos céus, quando ouve as suas orações. E quando às vezes a gente chega com o nosso projeto pronto, tudo ali colocado, Deus diz assim: filho, vamos bater um papo sobre isso? Não, Senhor, não quero não, o negócio aqui é esse, tá? Eu já contei isso aqui algum tempo atrás, né? Mas eu acho muito interessante, do rapaz que estava orando pela namorada. Já contei, lembra dessa? O rapaz estava orando pela namorada: Senhor, eu quero saber se é da tua vontade que eu namore com essa moça. É o meu coração, né? E eu vou pedir um sinal para o Senhor. Eu vou colocar a foto na janela, e a hora que bater o vento e a foto cair, se ela cair virada para cima é a tua vontade, se ela cair virada para baixo não é a tua vontade. E aí ele está orando, bate o vento, ele começa a dizer: ah, e agora? Ele escuta o barulhinho, tec, a foto caiu, ah, e agora? Olha ou não olha, olha ou não olha? De repente ele olha e diz assim: Senhor, não valeu, vamos começar tudo de novo. Porque a gente não quer ouvir a voz de Deus. E aí então o Espírito do Senhor está dizendo para a gente: você quer saber como é a vitória? Primeiro se arrependa. Para de andar no teu próprio caminho. Para de decidir as coisas do teu jeito. E deixa eu te mostrar o meu caminho, o meu jeito. Quando a gente ora com fé, a gente não vai com o projeto pronto. A gente vai para perguntar: Senhor, o que tu achas disso? Qual é o teu plano para isso? E é interessante, porque Deus, na sua sabedoria, vai falando com a gente. E se tem uma coisa diferente entre a religião do rito e a religião da comunhão com o Espírito Santo, é que Deus fala conosco. Na religião do rito eu só tenho perguntas, promessas, entregas, coisas que eu tenho que fazer para conquistar a bondade de Deus. Mas na religião da comunhão do Espírito, o Santo Espírito de Deus se torna nosso conselheiro particular. E aí é uma grande tolice a gente tentar seguir o nosso próprio caminho. E quando Deus fala, a gente tem que dar meia volta e dizer: Senhor, eu vou seguir o teu caminho. Segunda coisa que esse texto vai falar para a gente, que é o caminho da salvação. Ele diz assim: no arrependimento e no descanso está a salvação de vocês. O segundo passo
aqui é entrega. Ela está representada aqui na palavra descanso. E a figura aqui é colocar-se integralmente, descansadamente, sem interferências, nas potentes mãos do Senhor. Alguns anos atrás eu fui pregar, assim que eu estava chegando aqui em Curitiba, fui pregar em Foz do Iguaçu. E fui lá sentar num clube grande lá de Foz do Iguaçu, onde estava havendo um grande ajuntamento ali das igrejas. E eu fui pregar e me colocaram uma cadeirinha para sentar ali na frente, né? Naquele tempo era um pouquinho grande, pesava uns 145 quilos, mais ou menos, né? Você pode imaginar, né? E sabe, essas cadeirinhas são fraquinhas. Eu estava sentadinho naquela minha cadeirinha e de repente as perninhas da cadeira foram se abrindo, e de repente eu me estatelei no chão. Gente, eu nunca vi alguém pular tão rápido do que eu, porque eu caí no chão, bum, levantei. Tamanha era vergonha, eu queria sair lá da frente de qualquer jeito, mas tinha que pregar ainda. Estava horrível aquela situação. Mas aí acontece o seguinte: toda vez que eu ia sentar numa cadeira, eu olhava para ela e dizia assim: será que aguenta? E às vezes eu punha duas, uma dentro da outra, né? Para ver se o negócio. E assim eu descobri que se a gente encosta na parede, melhora, ela fica mais, né? E assim foi. Gente, às vezes nós andamos com Deus sem entrega. Como se Deus fosse falhar conosco, como se Deus fosse furar, como se Ele tivesse a capacidade de nos enganar, como se Ele não fosse Deus que não mente para a gente. E aí, nós não nos entregamos. Por exemplo, se você está sentado confortavelmente, é porque você entregou o peso do seu corpo na estrutura dessa poltrona que você está. Porque se você estiver desconfiado que vai cair, você vai se posicionar, teus braços vão ficar aí nesses apoios, teus pés vão ficar prontos, porque se cair eu vou ter que me levantar. Mas se você estiver descansando, né, você vai se estatelar ali, vai dizer: não, é seguro. E o que a palavra de Deus está tentando ensinar é assim: o jeito de Deus é quando eu abro mão do meu jeito, eu dou meia volta e eu me coloco nas mãos de Deus. Senhor, eu não sei qual é o próximo passo. Senhor, eu não sei como eu vou conduzir a minha vida. Mas uma coisa eu sei: Tu és o Senhor da minha vida. E aquilo que o Senhor me ensinar, eu vou fazer. E sabe, queridos, a gente não se arrepende de fazer essas coisas, porque a gente vai descobrir a grandeza do Deus que sustenta a nossa vida. Às vezes, quando a gente está seguindo os nossos planos, e a gente ouve a voz de Deus para fazer uma coisa, a gente fica pensando: mas será que vai funcionar? Mas toda vez que a gente ouve a voz de Deus, por mais incrível que pareça, por mais que seja um contrassenso, por mais que não seja o senso comum, porque naturalmente, queridos, ir para o Egito, buscar o apoio do Egito, era a coisa mais natural a ser feita. Mas Deus estava dizendo: eu tenho um caminho melhor para você. E aí a gente crê no caminho melhor de Deus. Alguns anos atrás, nós tivemos um problema aqui na igreja com um desvio moral de um pastor, há muitos anos atrás. E nesse problema que a gente teve aqui com esse desvio moral, houve uma acusação com relação a esse pastor, e houve uma, como ele era uma figura carismática no nosso meio, a juventude não concordou com essa acusação.
E aí começou uma cisão, quase dividiu a igreja. E eu me lembro que eu comecei a orar e disse assim: Deus, me revela o que eu tenho que fazer. Primeiro, se isso é mentira, eu vou acabar com a vida de um pastor. Mas também, se é verdade, o Senhor não vai abençoar a tua casa com o pecado. Então eu preciso saber. E aí acontecem algumas coisas que são muito complicadas. O Senhor disse assim: não se mete que tem pecado. Agora, como é que você vai chegar para a multidão e dizer assim: olha, Deus me falou que o cara é pecador? Você não tem prova nenhuma. Então eu só podia guardar isso para mim. Ele disse: então tá bom, Senhor, então eu já sei como eu vou me conduzir. E aí começaram as coisas, a confusão veio, aquela coisa toda, uma bagunça. E o Senhor falou para mim, eu perguntei para ele: Senhor, qual é o próximo passo? E aí ele falou assim: você fica quieto e não fala nada. Eu falei: Senhor, como é que eu vou ficar quieto? É uma bagunça, o homem vai rachar a igreja, vai acontecer uma desgraceira. Ele falou: fica quieto e não fala nada. A minha mulher dizia assim: você não vai falar nada sobre esse assunto? Ela é filho de nordestino, entendeu? O negócio é sério, eu vou apanhar quando estiver em casa. Eu dizia: Deus me mandou ficar quieto. O corpo diaconal foi na minha casa, disse assim: pastor, só tem que falar alguma coisa, a igreja está dividida. Eu falei: Deus me mandou ficar quieto. Eu acho que os caras acharam que eu era o maior doido da face da terra. E a gente foi para a assembleia da igreja. Assembleia da igreja é a mesma coisa que assembleia de condomínio. É. Você já foi em assembleia de condomínio? Tem meia dúzia de gato pingado. Agora, tem um problema no condomínio, que acontece? Aparece todo mundo, né? Então a gente veio para a assembleia da igreja, a igreja estava cheia. Todo mundo lá. Os jovens estavam lá, estava todo mundo lá. E Deus tinha me falado para ficar quieto. E o assunto da assembleia era esse. Aí levanta um, começa a falar veementemente a favor daquele pastor, levanta outro, fala a favor daquele pastor. E quando levantou o terceiro, ele disse assim: gente, a favor do pastor, daquele. Disse: tem alguma coisa errada. Fulano, ele falou isso para você? Ele falou: é. E fulano, ele falou aquilo para você? Não é a mesma coisa que ele falou para mim. Daí o outro levantou: olha, mas ele falou outra coisa para mim. De repente, todo mundo que estava a favor do pastor disse assim: pastor, nós queremos propor uma comissão de disciplina para cariar essa situação, porque tem muita mentira. E eu não tinha falado nada. E por causa disso, a gente não perdeu um jovem dessa igreja. Porque eles mesmos formaram a comissão para a disciplina daquele pastor. O jeito de Deus nem sempre é o mais natural e comum, porque Deus quer revelar a sua glória na nossa vida. Milagre, e quando a gente precisa de milagre, é algo inexplicável. É algo que a gente não consegue entender. Por isso, o processo de Deus no meio da batalha é a gente se arrepender. É dizer: Senhor, eu vou parar de ficar apresentando o meu plano para o Senhor colocar a chancela. Eu quero saber agora qual é o teu plano. Segundo passo é a gente descansar naquilo que Deus revela para a gente. Queridos, olha, não é que você vai ficar dormindo na tua casa, não vai trabalhar e o pão vai cair lá do céu para sustentar você. Não é isso, não. A Bíblia diz o seguinte: quem não trabalha, não coma. O negócio é sério. Então a gente vai trabalhar, a gente vai perseguir as coisas, porém, a gente vai descansar na sabedoria de Deus. A gente pergunta: Senhor, qual é o próximo passo? Senhor, qual é a tua vontade para a minha vida? Senhor, qual é o teu propósito para o meu coração? E se Deus é o Deus da comunhão do Espírito na tua alma, Ele vai falar diretamente com você.
Ele vai tocar a tua alma, Ele vai te dar direção, Ele vai te dar discernimento. Eu costumo dizer que Deus não coloca para a gente um mapa na frente da gente. Se você está esperando um mapa com todos os detalhes, você vai ficar esperando, porque Deus não vai te dar. Ele vai dizer para você: vem comigo, porque eu sou o caminho. Eu falei hoje de manhã aqui no culto que quando Moisés perguntou para Deus: Deus, qual é o caminho, a rota de fuga para a gente sair do Egito e chegar na terra prometida? E eu acho que Moisés estava lá com seus projetos, porque ele já tinha saído do Egito, ele já tinha voltado lá da região de Midian para o Egito, ele conhecia a rota, ele sabia onde tinha água, ele sabia quais eram as rotas comerciais. Mas sabe o que Deus falou para ele? Segue a nuvem. Quando a nuvem se movimentar, você vai. Quando a nuvem parar, você fica. Eu fico pensando, coitado do Moisés. Eu tenho uma dó do Moisés, porque eu sei o que é liderar a gente. Se a gente diz assim, ó, não pode usar galeria, o cara já quer bater na gente. Se a gente fala assim, olha, o estacionamento está cheio, não dá para entrar, e diz assim, fala para o pastor, vou falar para o pastor despedir você, tá? É o voluntário, tá? Porque eu sou membro aqui dessa igreja há 30 anos. Gente, você imagina Moisés dizer assim: eu já tenho o plano revelado por Deus. Diz, Moisés, nós vamos seguir a nuvem. Coitado do Moisés, né? Mas porque eles estavam debaixo da nuvem, não faltou fogo toda noite para aquecê-los, porque uma coluna de fogo descia para que eles não sentissem frio no deserto. Não faltou pão, porque o maná de Deus caía do céu. Não faltou água, porque onde ele batia, o cajado dele, da rocha, brotava água. E quando eles estavam com vontade de comer uma carninha, Deus mandou cordonizes que apareceram no meio do deserto, perdidas, para cair nos pés deles. E eles fizeram um churrasquinho de codorna. É sério. Porque eles estavam debaixo da nuvem, o sapato deles durou 40 anos e não furou. A roupa deles durou 40 anos e não rasgou. O imponderável de Deus acontece quando a gente se lança nas mãos do Todo-Poderoso. E a verdadeira fé, querido, não é você ter uma crença para convencer a Deus do que Ele tem que fazer por você. Mas é você ter uma crença que se submete à poderosa mão de Deus. E a Bíblia diz exatamente isso, né? Que se, quando a gente se submete debaixo da potente mão de Deus, Ele a seu tempo nos exalta. Mas a Bíblia também diz que Deus resiste ao orgulhoso, que Deus resiste ao soberbo. E sabe o que é ser orgulhoso e soberbo no caminhar com Deus? É quando você tem o nariz tão empinado que diz: não, Deus, o meu jeito é melhor. Segue a nuvem. Fica quieto quando Deus te manda ficar quieto. Tem esposas que querem ver a conversão dos seus maridos. E aí, quando a gente lê a Bíblia, é incrível, né? Porque a Bíblia diz assim: não pregue para o seu marido. Viva uma fé tão cheia de graça, sem dizer palavra nenhuma, que o Espírito de Deus vai fazer a obra. E aí a gente diz: Senhor, não posso dizer uma palavrinha. Então tá bom, não estou falando, mas vou deixar um folheto aqui, vou deixar a Bíblia aberta ali, eu vou colocar no programa de televisão na hora que ele quer assistir o jogo do futebol. Querido, você não é o Espírito Santo. O Espírito Santo é muito mais poderoso que você. E sabe o que vai acontecer se você vive uma fé genuína e segue o caminho de Deus? Na hora que vier uma batalha, teu marido vai olhar para você e vai dizer assim: mulher, ora por essa questão, porque está feia a coisa.
Aí você vai dizer, então vamos orar junto por isso? E faz uma oração de 3 minutinhos. Não ore mais que isso, que ele não vai aguentar. E fala, Senhor Jesus, tu está vendo aqui o coração do meu marido. Então agora revela o teu poder. Amém. E deixa a glória de Deus brilhar na tua casa. Você está entendendo? Descansa. Isso quer dizer entrega. A palavra de Deus diz assim: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e tudo ele fará. Terceira coisa que esse texto vai ensinar para a gente tem a ver com fé incondicional. O texto vai dizer assim, olha, versículo 15, diz o soberano Senhor, o Santo de Israel, no arrependimento e no descanso está a salvação de vocês. E olha só que coisa tremenda, que é difícil. Na quietude e na confiança está o seu vigor. Na outra versão diz a sua força. Mas vocês não quiseram. Fé incondicional está representada aqui nessas duas expressões: quietude e confiança. O Egito nunca vai ser solução. A solução suficiente, poderosa e eficaz é o Deus Todo-Poderoso. Porque só Ele pode fazer o que ninguém mais pode fazer. Só Ele pode fazer um milagre extraordinário. Hoje pela manhã eu contei, mas vou repetir porque muitos não estavam aqui pela manhã. O final dessa história vai aparecer no capítulo 38 do livro de Isaías. Esse povo vai fazer um monte de bobagem, vai para o Egito, vai perder o dinheiro, e nada disso vai funcionar. E quando chega no final de tudo, parece a história da gente, né? Quando chega no final de tudo, diz, tá bom, Senhor, então faz do teu jeito. Sofreram. Você já viu essa história? E olha, agora não tem jeito mesmo. Está tudo aqui quebrado. Se você não fizer, está ralado. O Egito não veio, né? Não funcionou. Aí a gente vai começar a confiar em Deus. E aí acontece uma coisa tremenda para a gente entender o que significa fé incondicional, porque Deus vai usar coisas sobrenaturais sobre a nossa vida. E eu contei hoje pela manhã como foi que Deus resolveu o problema de Judá. Senaqueribe mandou os seus embaixadores, e naquela época, quando se fazia uma negociação de paz, tá? O que se fazia? Você vinha com os sinais, com os embaixadores, não era bandeira branca, mas tinha uma maneira de dizer que você quer negociar. Se abriam as portas da cidade, os embaixadores entravam, iam até a presença do rei, colocavam as suas condições e saíam com a resposta do rei sobre aquilo que está sendo oferecido de paz. Mas Senaqueribe, ele tinha uma fama de ser um homem muito violento. As guerras dele eram violentas demais. E quando uma cidade resistia e lutava contra ele, então existiam algumas ferramentas para desconstruir a capacidade, vamos dizer assim, o vigor moral do povo. Quando ele conquistava uma cidade que se defendia, ele pegava o líder da cidade, decepava a cabeça dele, tá? E o general que conseguiu a vitória colocava vinho dentro do crânio do homem, tá? Com sangue, com tudo, e diante de todo mundo ele bebia o vinho da vitória, dizendo assim, olha, vocês estão aqui sendo destruídos, a força de vocês acabou. Segunda coisa que ele fazia, ele pegava as mulheres grávidas do meio do povo, separava todo mundo que estava grávida, colocava todo o povo para assistir, e os soldados vinham e matavam essas mulheres abrindo a barriga delas para que o feto caísse
diante dos olhos de todo mundo, e diz assim: por que vocês estão lutando conosco? Nós vamos acabar com a geração de vocês. Não vai ter uma próxima geração. Por isso, Senaqueribe não mandava os embaixadores para dentro da cidade. Ele fazia um grande palanque. Os embaixadores se colocavam na frente do palanque e começava a fazer um discurso para que todo o povo ouvisse. Quando falava que o embaixador vinha para propor alguma coisa, não era só o rei, não eram só os comandantes do povo, mas todo o povo da cidade ficava lá num pedacinho do muro para tentar ouvir o que o homem estava falando. E ele disse assim: vocês acham que o Deus de vocês vai dar para vocês proteção? Se o Egito não conseguiu dar proteção, e se os deuses dos povos tais, das cidades tais, não deu proteção, o Deus de vocês também não dará proteção. E todo mundo ficou morrendo de medo. A ponto de Ezequias sair dali e levar diante de Deus as cartas de ofensa contra Deus que os embaixadores deixaram ali. Ele disse: Deus, e agora? Vai haver um motim nessa cidade. O povo está morrendo de medo. O Egito não veio, o Senhor disse para a gente confiar no Senhor, e agora? E aí Deus vai dizer assim para Ezequias: Ezequias, fica tranquilo, hoje à noite o exército da Síria será derrotado. Quando? Hoje à noite. E vocês não vão precisar usar lança, escudo, nem arco, nem flecha, nem arma nenhuma. Se eu fosse o rei, tenho que confessar os meus pecados aqui. Diz assim: Senhor, como? 180 mil homens estão aí em volta. Como é que a gente vai ganhar a guerra sem disparar uma flecha? A palavra do Senhor diz que o anjo do Senhor passou naquela noite e 180 mil homens morreram, e o restante do povo saiu em fuga daquele lugar. É isso que está escrito na palavra do Senhor. Mas Deus, pela sua misericórdia, permitiu que os registros históricos de Senaqueribe fossem descobertos pela arqueologia. E aí Senaqueribe conta o outro lado da história. E sabe o que ele diz? Que uma grande peste de ratos invadiu o acampamento dos assírios, comeram o pão deles, roeram as cordas dos arcos, e uma grande peste, uma grande doença se espalhou, a ponto do exército, muitos terem morrido, e a ponto do restante do exército sair correndo daquele lugar, com medo daquele lugar. E sabe, quando Deus faz milagres, o imponderável acontece. Eu gosto de ficar assim, imaginando o texto da palavra de Deus. E aí é coisa minha, não está na Bíblia, não está na arqueologia. Mas acho que Deus falou assim: ratos do Senhor, se levantem. E os ratinhos disseram: opa, é conosco. Podem invadir agora lá. E Deus vai usar rato para vencer a batalha que você não pode vencer. Fé incondicional é não saber a resposta, é não conhecer o como, é não ter todo o projeto na mão, é abrir mão do controle, mas crer na soberania de um Deus que promete e cumpre o que ele fala.
é buscar de Deus a resposta e crer que Ele fala e ouvir quando Ele fala, e quando parecer loucura, continuar ouvindo e dizendo: Senhor, se o Senhor falou isso para mim, eu vou te seguir. E sabe, queridos, a gente vai pagar preços por isso. Vão achar você maluco, vão fazer assim coisas. É bom de a gente ser pastor de uma igreja por muito tempo, é que a gente, o povo já descobriu que a gente é maluco mesmo, e agora diz: bom, vamos lá, funciona esse negócio aí, porque Deus abençoa. Porque tem coisa, gente, que é maluca, que Deus fala e a gente vai fazer. Você não tem o jeito, você não tem o meio, mas o Senhor falou: faz. Você entra e faz, e algo extraordinário da graça de Deus vai acontecer. Esse final do ano, para o Paulo Davi, foi um tempo muito difícil, porque aquele projeto que a gente tem de ensino musical nos bairros da cidade, você vê as orquestras aqui, que é um trabalho muito sério, tá? E a gente precisa de missionários que trabalham lá. São 5 lugares diferentes na cidade onde a gente ensina a música, ensina a palavra de Deus, trabalha com as famílias, e o resultado é esse que você vê. Mas por causa da crise, grande parte desse trabalho é sustentado por contribuições de empresas que apoiam. Mas por causa da crise, esse ano, final do ano, essas empresas que apoiam disseram assim: não dá para apoiar mais, ou não dá para apoiar no mesmo nível que a gente estava apoiando. E é natural, a gente sabe que é verdade. E aí começamos a orar. Olha, humanamente falando, a gente fez as contas e disse: tem que fechar. Fecha. Mas a gente disse: Senhor, e essas crianças? Como é que vai ser? De que jeito vai ser? E aí a gente lançou essa campanha aqui, que é a Padrinharte, né? Alguns irmãos começaram a se envolver. Mas a gente sabe também que muitos de nós estamos envolvidos com tantas coisas aqui na igreja que não dá também para fazer tudo. Mas se esse é um projeto de Deus, o Senhor vai fazer alguma coisa. Então eu quero dizer para você que no dia 31 de dezembro entrou uma oferta de uma empresa do Espírito Santo, que eu nunca tinha conhecido ninguém daquela empresa, que apareceu aqui na semana do Natal, aleluia, que cobriu as despesas do projeto em algumas dessas localidades que a gente ia fechar até o final desse ano de 2016. E mais, desafiou Paulo Davi a abrir um sexto lugar no sertão da Bahia. E ele esteve lá nos dias, no começo desse ano, nos primeiros dias de janeiro, lá no sertão da Bahia, para começar um novo projeto do Espaço Vida e Música no sertão da Bahia. Deus faz o sobrenatural. Nunca vi o dono dessa empresa. Conheci no dia do Natal, aleluia, que eles vieram aqui. Não tem explicação. Só tem uma percepção. A gente vive debaixo de uma fé incondicional do Deus Todo-Poderoso. Tem horas que Ele vai dizer: olha, corta, faz assim, faz assado. E a gente vai obedecer. Se é para fazer, a gente faz. Outros momentos ele diz assim: olha, você me obedeceu, agora eu vou abrir as janelas do céu. E a gente vai aprender a andar debaixo da orientação de Deus. A gente tem que sair de uma fé que é construída por ritos. Sabe como é que funciona a fé construída por ritos? É quase uma expressão de magia. Eu vou acendo uma vela. Porque eu acendi a vela, a luz de Deus vai vir sobre a minha vida. Ok?
Querido, a vela não tem poder para fazer isso. Eu subo a escadaria de um templo de joelhos, e porque o meu joelho ficou sangrando, então Deus tem a obrigação de me dar aquele prêmio. Não é assim que funciona a fé. A fé dos ritos, ela não responde, ela não traz orientação. Agora, a fé que Deus quer que a gente viva é uma expressão dessas três coisas todo dia. Onde eu sei quem eu sou pecador que dependo da graça de Deus. E então eu digo: Senhor, me ajuda a viver diferente do jeito que eu vivo. E aí é o arrependimento. E aí você vai dizer assim: tá bom, você quer viver diferente, então vem aqui, vem para a palma da minha mão. E aí você vai viver a entrega: Senhor, eu estou na palma da tua mão, me ensina a viver, fala comigo, me mostra o caminho, seja o Senhor o meu caminho. E ele diz: tá bom, segura aqui na minha mão que eu vou te levar. E aí quando ele começa a te levar, você diz assim: Senhor, é esse o caminho? Esquisito. E aí a gente vive uma fé incondicional. E é interessante porque esse texto, ele diz assim: nestas coisas estaria a vossa salvação. Mas sabe como termina esse versículo? Mas vocês não quiseram. Vós não quisestes. E sabe, queridos, às vezes a gente vive uma vida inteira dando murro em ponta de faca, dando cabeçada na parede. Não é porque Deus não nos ame, não é porque Deus não esteja falando ao nosso coração, não é porque Deus não esteja, desde quando você estava sendo gerado no ventre da sua mãe, você é amado de Deus, e Deus está tentando trabalhar a tua vida, e Ele não vai desistir de você até você morrer. Mas é porque a gente não quer o jeito de Deus. E sabe por que a gente não quer? Porque a gente não quer abrir mão do controle. Eu me lembro que eu estava falando com um jovem, e eu falei assim: olha, você quer viver uma vida feliz no seu casamento? Então deixa Deus te orientar qual é a pessoa certa com quem você vai se casar. Você é um servo do Senhor. Aí esse jovem olhou para mim e falou assim: pastor, esse negócio não dá certo não. Eu falei: por quê? Dá de escolher, Deus escolheu uma mulher feia para mim, eu não quero não. E eu disse assim: olha, Deus vai te dar o melhor e nunca o bom. E se você crê que Deus é assim, você vai viver uma fé incondicional. E a Bíblia vai ensinar para a gente que são as experiências que a gente já teve com Deus na história da nossa vida que vão nos ajudar a viver o próximo passo da fé. Deus vai nos dar uma experiência pequenininha: eu vou confiar em Deus para o pão de hoje. Mas amanhã Deus vai pedir para a gente confiar a Deus a empresa que Ele me deu. Às vezes a gente vai pedir para Deus e a gente vai confiar nele no socorro para agora. Eu me lembro que eu tinha um carrinho, um Fusquinha 66, 6 volts, né? Cor de laranja, cor de abóbora, nem laranja, cor de abóbora, lindo. Tão bom que a gente chamava ele de jabiraca. E eu me lembro que esse carro quebrava nos lugares piores que existiam. Nas grandes avenidas de São Paulo, que você não tem nem onde parar. Não tem onde estacionar. E eu me lembro que ele começou a falhar.
E eu estava passando debaixo da Praça Roosevelt em São Paulo. Quem conhece, tem um grande túnel debaixo daquela Praça Roosevelt. E eu dizia: Senhor, tenha misericórdia. Aqui não, não deixa a jabiraca quebrar aqui. Tenha misericórdia, Senhor, aqui não tenho nem o que fazer. Senhor, tenha misericórdia, a jabiraca vai quebrar aqui. E ela quebrou. E eu olhei e falei: Senhor, e agora? Tenha misericórdia, o que eu vou fazer? E de repente eu não sei de onde apareceu um homem que era mecânico, me ajudou a arrumar o carro debaixo da Praça Roosevelt. Ele estava a pé lá embaixo. Eu não sei como é que apareceu aquele homem. Ninguém anda a pé debaixo da Praça Roosevelt. E aí a gente vai aprender a confiar em Deus até para quando a jabiraca quebra. Mas aí Deus vai colocar para a gente confiar nele nas coisas maiores da nossa vida. Deus vai construindo a nossa fé passo a passo. Mas o processo de Deus é sempre esse: arrependimento, entrega e fé incondicional. Nessa noite eu queria orar com você. Pela manhã, a gente falou o que não funciona. Mas nessa noite Deus está falando para você o que funciona. Arrependimento. Senhor, eu não quero viver mais segundo a minha cabeça. Eu quero dar meia volta e aprender a andar contigo. Entrega. A gente sai da religião do rito e aprende a viver uma entrega na mão de Deus, onde Ele vai gerar comunhão com o seu Espírito Santo. A Bíblia diz que quando a gente se entrega na mão de Deus dessa maneira, Deus abre as janelas dos céus e derrama o seu Espírito Santo sobre nós. E o Espírito dele testifica ao nosso espírito que nós somos filhos de Deus. A Bíblia diz que quando a gente faz essa entrega, nós não ficamos órfãos, porque ele derrama sobre nós o seu Espírito. A Bíblia diz que esse Espírito é o conselheiro. A Bíblia diz que você não vai precisar que as pessoas te ensinem. Não quer dizer que a gente não vai aprender com pessoas, mas o Deus Todo-Poderoso vai ser o seu professor particular. Mas você tem que se entregar na mão dele. E se você já se entregou, então aprende o último passo: fé incondicional. Quando Deus fala, obedeça. Não lute. Não seja obstinado. Diga: Senhor, eu aprendi a ouvir a tua voz, então agora eu vou seguir os teus passos. E você vai ver o imponderável de Deus acontecendo. Não me pergunte como, porque Deus não fala como. Nem pergunte um mapa de Deus. Ele não vai te dar um mapa, ele vai dizer: filho, eu sou o caminho, anda comigo, segue a nuvem. Nessa noite eu queria orar com você. Se hoje o Espírito Santo de Deus está falando com você, e na tua vida você está precisando fazer, quem sabe, os 3 passos da fé, 2 passos da fé, o 3º passo da fé, eu queria convidar você para a gente orar junto. E vou convidar para você sair do seu lugar, vir aqui na frente, para a gente orar junto. E eu faço isso, eu sempre digo por que que eu faço isso. Porque não é que esse lugar é mais poderoso, nem que a oração do pastor é mais importante, porque não é importante quem ora, o importante é quem ouve a oração. E quem ouve a oração é Deus Todo-Poderoso. E Ele quer ouvir a sua oração, mas a gente vai orar junto. Mas eu faço isso porque às vezes a gente se ilude. A gente diz assim: não, Senhor, de hoje em diante o Senhor está no controle. Aí quando a gente ouve a voz de Deus e diz assim: então vai lá para orar. Eu disse: não, Senhor, eu vou fazer do meu jeito, vou orar aqui no meu cantinho. Aí você não entendeu nada. Porque se dentro de um templo você não está disposto a ouvir o jeito de Deus, você acha que você vai ouvir no meio das batalhas lá fora? Então, se hoje o Espírito Santo de Deus está falando com você, para você se arrepender,
do jeito que você está vivendo não é o jeito que Deus quer que você viva, nem é a fé que você precisa aprender a viver. Se você está precisando fazer entregas, colocar a tua vida, se você está precisando agora que ouviu a voz do Espírito, já tem as decisões que Ele mandou para você tomar, mas você está com medo de tomar, dizer: Senhor, agora eu vou viver uma fé incondicional, vou praticar o que o Senhor está me falando. Então sai aí do teu lugar para a gente orar junto. Vem, começa a vir agora. Se tem uma família que está vivendo uma batalha e o Senhor está dizendo: olha, não é para separar não, é para resolver. Então vem marido, vem mulher. Se tem uma situação entre pais e filhos, venham juntos. Se tem uma situação aí de empresa, diz: Senhor, tu vai ser o dono do meu negócio. E deixa Deus te ensinar o projeto dele para a tua vida. Eu não sei o que Deus quer fazer na tua vida, mas se você está ouvindo a voz do Espírito, então é hora de arrependimento, de entrega, de confiança ou fé incondicional, onde a gente vai se apresentar diante de Deus. E a semana que vem pela manhã, eu vou falar no capítulo 30 de Isaías, queria convidar você para estar com a gente, sobre as promessas que Deus faz para quem faz uma decisão como essa. Gente, se você ler essa semana em casa Isaías 30, o final do capítulo, tem promessas que são tremendas. E eu quero gerar, quero trazer para você esperança, porque quando Deus promete alguma coisa, Ele vai cumprir. E essa promessa não sou eu que estou falando não, está na Bíblia. E eu vou apresentar para você uma a uma das promessas que estão lá no Isaías 30 para a tua vida. Então, você tem um encontro com o Senhor aqui conosco domingo que vem pela manhã, tá? E a gente vai estar junto aqui. E eu sei que Deus vai abençoar, vai fazer coisas tremendas, porque essa promessa é para mim, é para você, é promessa para aqueles que querem seguir esse caminho do Senhor. E dizer: tá bom, Senhor. E você vai experimentar um Deus que não mente, que fala a verdade para a gente. Tem muita gente chegando ainda. Vem para cá, isso. Vem para cá. Tem muita gente. Louvado seja Deus, louvado seja Deus. Porque a gente está respondendo à voz do Espírito, tá? Bom, a gente vai começar a orar. E eu vou explicar como é que você vai orar, tá? Tem três coisas que você tem que fazer. A primeira é arrependimento. O que você tem que dar meia volta? O Espírito Santo falou com você, disse assim: olha, você está confiando no teu taco, para de confiar no teu taco, confia na minha graça. Você está achando que você é corajoso, mas a coragem não resolve, descansa na mão de Deus. Eu não sei o que é, Deus sabe, e já falou com você. Então o que que significa esse arrependimento? Senhor, eu estou abrindo mão de algumas coisas que me parecem que são minhas, que ninguém pode mexer, nem o Senhor pode mexer. Está entendendo? Arrependimento é isso. E a gente dá meia volta. Então agora começa a orar. Não sei o que que é, mas fala para Deus: Senhor, eu estou dando meia volta. Eu estava indo nesse rumo, e o Senhor falou comigo hoje: eu quero mudar de rumo. Eu quero aprender do Senhor. Eu quero seguir a tua vontade. Quero ouvir a tua voz. Eu quero sair da religião do rito para uma fé na comunhão do Espírito Santo de Deus na minha vida. Fala com Ele. A segunda oração que você vai fazer é a oração da entrega. Você vai sentar na cadeira de Deus e vai jogar todo o peso lá. Não vai cair, não. Você vai dizer: Senhor, eu estou entregando o meu negócio na tua mão, estou entregando a minha família na tua mão, estou entregando o meu filho na tua mão, eu estou entregando a minha dívida na tua mão, eu estou entregando, eu não sei o que, entrega, diz: Senhor, eu vou colocar a minha vida, porque a entrega não é de uma coisa, a entrega é da vida da gente, de hoje em diante. Eu vou depender do Senhor. Tu és a minha esperança, Tu és a minha força, Tu és a minha resposta. Eu quero ouvir a voz do Teu Espírito Santo. Fala comigo, Deus. Eu quero conhecer o Senhor, eu quero entender a Tua palavra. Eu preciso do Senhor.
abre a janela do céu e derrama o teu Espírito Santo para morar dentro do meu coração, porque eu quero ouvir a tua voz. Entrega a tua vida, entrega. Deus vai ser dono de você. Terceira coisa, você vai pedir que Deus revele os planos dele para você. O que é que o Senhor tem para mim? Eu não sei qual é o próximo passo. Deus não vai te dar um mapa. Você vai pedir para ele o próximo passo. Senhor, me diz o próximo passo. O que é que eu vou fazer agora? O próximo passo. Amanhã, depois de amanhã, me diz, Senhor. E aí você vai fazer um voto com Deus. Aquilo que o Senhor revelar para mim. Porque Deus não revela as coisas que são suas, tá? Ele pode até mandar um mensageiro, mas ele não confirma isso no coração da gente. Ele tem que falar com você. Porque agora você saiu da religião do rito para uma fé na comunhão do Espírito. Ele vai falar com você. Por isso você vai trancar a porta do teu quarto hoje, amanhã, depois de amanhã, e vai gastar um tempo na presença de Deus. Vai dizer: Senhor, fala comigo, eu quero ouvir a tua voz. Vai deixar a palavra de Deus falar com você, porque ele vai te orientar. Você não vai ouvir uma voz no teu ouvido, você vai ouvir o Espírito Santo pegando às vezes um versículo da Bíblia, te dando uma resposta, usando às vezes um texto que você está lendo, dizendo: oh Senhor, obrigado, o Senhor está falando comigo. Isso você vai sentir: olha, Deus está falando comigo. E você vai dizer: Senhor, vou me comprometer com essa tua palavra. Pode parecer uma loucura para as pessoas. Não adianta você ficar explicando, viu? Que ninguém vai entender. Isso é fé. Depois que acontece, você explica, todo mundo vai dizer: ah, que maravilha. Mas na hora que você está vivendo, todo mundo vai dizer: você é louco, é doido. Mas eu prefiro ser louco com Deus do que inteligente com os homens, porque a loucura de Deus é mais inteligente do que a sabedoria humana. Está fazendo a entrega? Então agora eu quero orar por você, tá bom? Querido Senhor, todas essas pessoas que estão aqui não estão aqui por causa da Igreja Batista, não estão aqui por causa do pastor Pascoal, estão aqui porque ouviram a voz do teu Espírito Santo e estão respondendo à voz do Senhor no coração deles. Se naquele tempo aquele povo não quis aquilo que o Senhor estava dizendo para eles, esse povo desse tempo está dizendo: Senhor, eu quero, Senhor, eu quero, Senhor, eu quero, Senhor, eu quero, eu quero o Senhor, eu quero a tua palavra, eu quero a tua direção, eu quero que a minha vida esteja nas tuas mãos, eu quero, Senhor, abrir mão do controle para o Senhor ser o dono da minha vida. Eu quero a tua resposta, eu quero o teu plano, porque eu quero seguir os passos do Senhor. Por isso, nessa hora, eu quero te pedir: começa a derramar o teu Espírito sobre o teu povo. Começa a derramar a revelação do alto. Começa, Senhor, a carregar no colo cada um dos teus filhos. Eu não sei o que vai acontecer amanhã, depois de amanhã, depois de amanhã. Eu não sei quais são as batalhas que eles estão vivendo. Mas, Senhor, que a cada dia o Senhor fale com eles, até o dia da vitória, até o dia, Senhor, em que o teu exército, seja de rato, seja do que for, manifestar a glória do Senhor. Pai, anda com eles, e que a paz do Senhor, que excede todo entendimento, guarde o coração deles. Alguns estão aqui, Senhor, orando pela sua família, alguns estão olhando pelos seus negócios, alguns estão aqui orando, Senhor, por situações conflitivas do coração. Eu quero te pedir: Senhor, toma a vida, não apenas as coisas desse teu povo, para que eles aprendam a viver hoje e sempre segundo a tua vontade. Senhor, marca essa semana com os teus milagres. Eu não sei, Senhor, o que é, mas que esse teu povo traga na alma a alegria de saber que o Senhor ouviu a oração deles e que as misericórdias do Senhor começaram a ser derramadas sobre o Senhor. Dá um sinal, sinal da tua graça sobre a vida deles, para que a fé que eles hoje estão
se propondo a caminhar no Senhor com essa fé, seja fortalecida pela tua graça. Fica com eles, Pai, é aquilo que eu oro em nome de Jesus. Amém e amém. Amém, queridos. Tá? Então agora eu quero dar alguma orientação para você. Primeira orientação: lembra que no teu quarto Deus vai falar com você. Marca um encontro com Deus todo dia. A hora não é importante. O importante é o encontro. E é privado e particular. Quando a gente fala do quarto, quer dizer isso, privado e particular. Diz: Senhor, eu vim te buscar. Fala comigo, me orienta. Abre a Bíblia, deixa Ele falar com você. Não entendi, Senhor. Quer deixa eu me explicar de novo que eu não entendi? Pode falar. Ele é teu Pai. Tá? Não perde o encontro com Deus, porque o Senhor tem coisa para fazer na tua vida. Segunda coisa, tá? Às vezes a gente está passando por uma batalha e a gente gostaria que alguém orasse pela gente. Não é que a oração dessa pessoa é mais poderosa, mas às vezes a gente está tão assim que a gente precisava de um abraço, de uma materialização do cuidado de Deus. Então, se isso está acontecendo com você e você gostaria que alguém orasse por você, então quando a gente estiver cantando para encerrar o culto aqui, você vai sair por aquela porta que está ali à minha esquerda. Tem um pessoal de coletinho vermelho. Estou convocando todos os pastores, todos os diáconos presentes para estarem lá. E você vai dizer: eu vim aqui porque eu quero que alguém ore por mim. Tá? Só isso. Tá? E alguém vai orar. Agora, quem vai orar por você é pecador, cheio de defeito, tem problema. Porque não é importante quem ora, o importante é quem ouve a oração. Tá? E vou dizer mais: hoje essa pessoa vai orar por você, amanhã você vai orar por alguém. Porque você vai trazer a sua fé. O Senhor já fez isso comigo, então eu posso orar, porque eu sei que Ele vai fazer na tua vida. E essa é a fé. Tá? Terceira coisa: às vezes você está no meio dessa jornada e diz assim: bom, eu quero viver assim, mas eu não sei como é que funciona isso na vida. E talvez você precisasse de alguém que acompanhasse você na sua jornada espiritual. Tá? Um companheiro de caminhada. Tá? Olha, tem algumas batalhas, eu não sei, eu queria dividir, colocar isso diante do Senhor. Então, se você quiser, você também vai sair com esse pessoal e vai dizer: olha, eu queria que alguém acompanhasse a minha vida, que eu preciso aprender, eu preciso caminhar. Isso a gente chama aqui na linguagem nossa, discipulado. Tá? É alguém que vai caminhar com você, como Jesus caminhou com seus discípulos. Tá? Dizendo: ó, vamos caminhar junto? Tá? E ele diz: puxa, que bacana, eu queria entender esse negócio, então me ajuda. Tá? E a gente vai caminhar junto. Hoje alguém vai caminhar com você, amanhã você vai caminhar com alguém. Porque é assim que funciona no reino de Deus. A gente recebe com a mão e a gente reparte com a outra. Não é assim? Tá? Então agora nós vamos adorar a Deus. Todo mundo vai ficar de pé, vai dar as mãos aí. Vocês estão aqui nas poltronas. Você, se quiser ir para lá, já vai indo. Se quiser voltar para o seu lugar, pode voltar, porque isso é uma coisa do coração. Cada um vai fazer o que está na sua alma, tá? Quem quiser ficar aqui na frente, dando as mãos, pode ficar. Esse é tempo de Deus na nossa vida, e a gente vai adorar o Senhor e concluir o culto dessa noite, tá? E se você voltar para casa sentindo o coração, abençoa alguém. Pega o telefone e diz assim: olha, eu hoje aprendi uma palavra de fé. Eu não sei falar essa palavra de volta, mas uma coisa eu sei, que eu posso orar e pedir a bênção de Deus para a tua vida. E diz: Senhor, abençoa. Amém. Só isso. Abençoa alguém. Tá bom? Leva a graça de Deus para alguém. Adoremos ao Senhor. Tu és o Deus desta terra, Tu és o Rei desse povo, és o Senhor da nação. Tu és a luz desse mundo, esperança para os perdidos, Tu és a paz para os cansados. Tu és.
declara isso. Ninguém é como nosso Deus. Grandes coisas estão por vir. Grandes coisas vão acontecer nesse lugar. Tu és o Deus, tu és o Deus dessa terra. Tu és o rei desse povo, és o Senhor da nação. Tu és a luz, esperança, tu és a paz, Senhor. Glória a Deus. Deus é bom, vamos orar juntos nesse momento. Senhor nosso Deus, nosso Pai, nós te louvamos, Pai. Te louvamos por tudo que o Senhor realizou na nossa vida nessa noite. Te louvamos pela tua palavra. E que o Senhor venha nos ajudar nessa semana, já quando chegarmos em casa, colocarmos em prática aquilo que ouvimos, Pai. Que possamos nos arrepender, sim, Pai. Que possamos entregar, ó Pai querido, descansando no Senhor, mas também ter uma fé incondicional no Deus Todo-Poderoso. Abençoa, Pai, a semana de cada um aqui, que cada um possa estar consciente que o Senhor está presente, está do lado, ajudando, direcionando em todos os momentos, Pai. Abençoa o teu povo, Pai, que o amor de Deus, nosso Pai, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo e a mais doce consolação do Espírito Santo de Deus seja com cada um aqui, Pai, durante essa semana. E todo o povo de Deus diz amém. Vá na paz, querido, mas não deixe aí de dar 5, 10 abraços, desejando uma boa semana ao seu irmão. Deus abençoe.